afamado, trabalhou 60 anos em uma fazenda de gado, e depois de ficar velho do patrão foi desprezado. O patrão disse: vaqueiro, não pode mais campear, já está velho demais, escute o que eu vou falar. Vá procurar outro canto pra você poder morar. O vaqueiro disse: patrão, eu lhe peço favor, não tenho casa e nem dinheiro e não sei pra onde vou.